Capítulo 10. Oração curativa coletiva. Estamos reunidos na presença de Deus. Só há um Deus, uma vida, uma lei, uma mente e um Pai, nosso Pai. Somos todos irmãos, pois temos um Pai comum. Saúdo a divindade em cada pessoa nesta manhã. O amor de Deus flui por mim para todos os presentes e para todas as pessoas em toda parte. Acredito e sei que o poder e a inteligência onipotente do infinito fluem por todas as pessoas aqui presentes, e que cada um está absoluta e definitivamente curada, física e mentalmente. Sei que a ação certa divina está ocorrendo em cada célula, órgão, tecido e função de cada pessoa, manifestando-se como paz, harmonia e saúde. Creio que a orientação divina está sendo agora experimentado por todos nesta congregação. Deus, o grande conselheiro, leva a cada um por caminhos de felicidade e trilhas de paz. As palavras que pronuncio agora alcançarão o seu objetivo e levarão a prosperidade a todos os lugares a que chegarem. Regozijo-me agora e entro num ânimo de graças, sabendo que minha oração de fé se realiza. Visão perfeita. Meus olhos são os olhos de Deus e enxergo perfeitamente. A inteligência viva que fez meus olhos está agora controlando o processo e função dos olhos e de todo o meu corpo. Creio e sei que minha visão é espiritual, eterna e indestrutível. Mesmo por um olho só, seu corpo estará repleto de luz. Isso significa que vejo somente a verdade. Amo a verdade. Conheço a verdade. Vejo Deus em todos os homens e em todas as coisas. Vejo espiritualmente, mentalmente, fisicamente. Meus olhos refletem a glória, beleza e perfeição de Deus. Deus contempla através de meus olhos, vendo as suas ideias e perfeições. Meus olhos são as janelas da alma. São puros e se concentram permanentemente no amor, verdade e beleza. O poder harmonizador, curativo e vitalizante do Espírito Santo impregna cada átomo, célula, nervo, tecido e músculo de meus olhos, tornando-os puros e perfeitos. O padrão divino e perfeito se manifesta agora em meus olhos. Cada célula e cada átomo se conformam ao padrão de perfeição. Obrigado, Pai. Olhos e ouvidos. Sou o Senhor que me cura. Minha visão é espiritual, eterna e uma qualidade da minha consciência. Meus olhos são ideias divinas e estão sempre funcionando perfeitamente. Minha percepção da verdade espiritual é clara e firme. A luz da compreensão raia em mim. Vejo mais e mais da verdade de Deus a cada dia que passa. Vejo espiritualmente, vejo mentalmente, vejo fisicamente, vejo imagens de beleza e verdade por toda parte. A presença curativa infinita está agora, neste momento, reconstituindo meus olhos. São instrumentos perfeitos e divinos, permitindo-me receber mensagens do mundo interior e do mundo exterior. A glória de Deus revela-se em meus olhos. Ouço a verdade, amo a verdade, conheço a verdade. Meus ouvidos são ideias perfeitas de Deus,
funcionando perfeitamente em todas as ocasiões. Meus ouvidos são instrumentos perfeitos que me revelam a harmonia de Deus. O amor, a beleza e a harmonia de Deus fluem por meus olhos e ouvidos. Estou sintonizado com o infinito. Ouço a voz serena de Deus dentro de mim. O Espírito Santo aguça minha audição e meus olhos permanecem abertos e livres. Medicamento espiritual. Um coração alegre faz tão bem quanto um medicamento, mas um espírito ao quebrado resseca os ossos. Estou sempre alegre, ativo e dinâmico. Estou sempre propagando as ideias de Deus a meus semelhantes e lhes proporciono paz, alegria e felicidade. Em sua presença há uma plenitude de alegria. Em sua mão direita há prazeres para a eternidade. A alegria do Senhor é a minha força. Estou sempre animado, livre e transbordando de felicidade. Tenho domínio sobre todas as coisas em meu mundo. Sinto minha integração com Deus, a vida, o universo e todas as coisas. Sou perfeitamente ajustado em termos emocionais. Medito como todas as coisas são belas, boas, maravilhosas e divinas. A paz de Deus é minha e agito a dádiva de Deus, que é a alegria. Sou um filho do Deus vivo, e todos os filhos de Deus proclamam a sua alegria. Um tratamento espiritual. Tudo é espírito e a manifestação do espírito. Minha vida é a vida de Deus. Sou perfeito agora. Todos os meus órgãos são ideias de Deus, a me beneficiarem. Sou um ser espiritual. Sou um reflexo perfeito do Deus perfeito. Sinto e sei que sou perfeito em todas as coisas. Sou espiritual, divino e sagrado. Estou integrado em meu Pai e meu Pai é Deus. Expresso harmonia, paz e alegria. Todo o crescimento em meu corpo e todas as minhas atividades são regidas pela inteligência divina, que é o princípio ativo, onisciente e ordeiro chamado Deus. Sei que estou integrado na sagrada onipresença. Cada átomo, tecido, músculo e osso do meu ser está impregnado com a radiância da luz ilimitada. Meu corpo é o corpo de Deus. Sou integral e perfeito. Sou uma parte de Deus. Minha mente está inundada pela paz que transcende a compreensão e tudo está bem. Eu agradeço, Pai. O Templo Sagrado. Aqueles que forem plantados na casa do Senhor florescerão nos jardins de nosso Deus. Estou tranquilo, em paz. O coração e a mente estão motivados pelo espírito da bondade, verdade e beleza. Meu pensamento fixa-se agora na presença de Deus interior. Isso proporciona serenidade à minha mente. Sei que a criação é o espírito agindo por si mesmo. Meu verdadeiro eu age por si mesmo, criando paz, harmonia e saúde em meu corpo e atividades. Sou divino no eu mais profundo. Sei que sou um filho do Deus vivo. Crio como Deus cria, pela autocontemplação do Espírito. Sei que meu corpo não age por si mesmo. É acionado por meus pensamentos e emoções. Digo agora meu corpo: esteja tranquilo. O corpo deve obedecer. Compreendo isso e sei que é uma lei divina. Afasto minha atenção do mundo físico. Deleito-me na casa de Deus interior. Medito sobre a harmonia, saúde e paz.
que provém da essência Deus interior. Estou em paz. Meu corpo é um templo do Deus vivo. Deus está em seu templo sagrado. Que toda a terra se mantém em silêncio na sua presença. Sua saúde. Deus anda e fala em mim. Ele é meu Deus e é perfeito. O Espírito em mim é sempre perfeito, saudável, feliz e completo em si mesmo. Sou o reflexo da glória e beleza do Deus perfeito. A luz do que é para sempre brilha por meu intermédio e ao redor de mim. Cada átomo do meu ser se movimenta ao ritmo do Deus eterno. Meu coração é alegria. Oferece um semblante animado. Minhas palavras são como um favo de mel. São doces à minha alma e saudáveis ao meu corpo. A luz de Deus brilha através de meus olhos. O amor de Deus aflora em meu coração. Sei que faço todas as coisas que me fortalecem através de Cristo. Meu corpo é o corpo de Deus. É perfeito agora. O eu divino interno me proporciona neste momento saúde perfeita, felicidade e harmonia. Deus me mantém em perfeita paz. Pai, agradeço porque me ouviu. E sei que sempre me ouvirá. Oração da Saúde. Deus disse: a fé restaurou sua saúde. Acredito absolutamente no poder curativo de Deus dentro de mim. Meu consciente e subconsciente estão de perfeito acordo. Aceito a verdade do que proclamo absolutamente. As palavras que falo são as palavras do Espírito e são a verdade. Determino agora que o poder curativo de Deus está transformando todo o meu corpo, tornando-o saudável, puro e perfeito. Creio com uma certeza interior absoluta que minha oração de fé está se manifestando agora. Sou guiado pela sabedoria de Deus em todas as coisas. O amor de Deus flui em beleza e amor transcendentais em minha mente e corpo, transformando, restaurando e revitalizando cada átomo do meu ser. Sinto a paz que transcende a compreensão. A glória de Deus me envolve e descanso para sempre nos braços eternos. O poder de Deus. O poder que eleva, cura e fortalece da presença curativa está agora restaurando cada átomo de meu corpo. Deus em mim é poderoso para curar, fortalecer, purificar, revitalizar e me tornar absolutamente perfeito. Deposito uma confiança total no Espírito Santo, que é a presença de Deus em mim. Sei que essa presença divina está promovendo a ordem em todos os aspectos da minha vida. Assumi o homem novo, que Deus criou na probidade e santidade da verdade. Vejo e sei que a vida de Deus se manifesta agora em minha carne. Vejo Deus em todo o meu ser. Proclamo que a harmonia de Deus se manifesta agora em mim como força, pureza, beleza, saúde, perfeição e juventude eterna. O poder do Espírito rejuvenescedor opera agora em cada célula e fibra do meu ser, tornando-me puro, vigoroso e radiante com a vida e integridade divinas. Em cada momento de minha vida, estou me tornando mais forte, mais saudável, mais feliz e mais jovem. A energia revigorante da vida de Deus flui por mim agora. Sinto-me maravilhoso.